Gostaria de dar as boas-vindas a todos em nome da Liga dos Amigos de Buenos Açores, este almoço solidário. É uma alegria muito grande ver esta casa cheia, a adesão das pessoas. Nós sabemos que as pessoas que estão aqui presentes não é só para confraternizar ou só para comer, estão aqui porque sinto que é um almoço solidário e sabem que este contributo vai para aquilo que importa, para aquilo que é a missão da Liga, que é apoiar aqueles que mais precisam. Gostaria de saudar todos, em particular também o Sr. Presidente da Câmara, Alan Menezes, professor Alan Menezes, que está aqui presente, o Sr. Secretário Regional da Saúde, Dr. Bruno Luís, o Conselho de Administração do Hospital Santo Espírito, da Ilha Terceira, na pessoa da Dra. Luísa Melo Alves, e todos os que estão aqui presentes, todos os que contribuíram para que este almoço fosse possível, desde as voluntárias, desde as pessoas que deram a carne, todo o apoio envolvente, quem coordenou esta ação, Dona Encarnação, que é a nossa voluntária, que está na direção, sem ela, nós, e o seu saber, a sua experiência, muito importante, nós não chegávamos lá. E também devo de sublinhar aqui um aspecto muito importante, que este é o segundo almoço no qual eu estou presente, estou na direção da Liga, e há uma nota muito importante, que é a alegria, é o envolvimento de todas estas pessoas que estão aqui, sem interesse, de forma gratuita, com muito envolvimento, alegria, trabalho de equipa, espírito solidário, e isto eu não posso deixar de salientar, e é com muita admiração e muita gratidão, e é uma honra para mim estar presente com pessoas deste género e que se envolvem nestas causas. Gostaria também de agradecer ao Sr. José Domingos, que é o nosso chefe, que faz as sopas, com uma qualidade excelente, e também permitir uma salva de palmas para toda essa equipa que colabora desta forma, que estão aqui desde as 4 da manhã, hoje e os dias antecedentes, portanto eu pedi uma salva de palmas para eles. Gostaria de dizer que vai também haver aqui um momento de cantoria, Sr. Costa, com a sua equipa. Ao longo do jantar vai acontecer uma cantoria que se enquadra perfeitamente aquilo que é a nossa cultura e este tipo de almoço. Para finalizar, quero dirigir a todos um abraço caloroso. Muito obrigado por estarem cá e por colaborarem naquilo que é a nossa causa e que é a causa da nossa sociedade, no fundo, aqueles que mais precisam. Muito obrigado.
contar a todos com o regalo. Pessoas que eu enalteço.
desenho real. A gente fica.
calma seja mal. Estarei sempre ao vosso lado. Vou te dizer com firmeza, ó meu amor.
vai para vós, fidalguia. A vida não é só tristeza, precisa haver alegria. A vida não é só tristeza, precisa haver alegria. Às 4 da manhã, quando soube que havia comida, chegou aqui às 4 da manhã. E o rueco tão bem se mete, e o tema que já formou-se. O rueco tão bem se mete, e o tema que aqui formou-se. Tu pareces um esmaguete, vê-la-se como arroz doce. Tu pareces um esmaguete, vê-la-se como arroz doce. Ainda estava em casa perdido, nem tinha vestido a roupa. Ainda estava em casa perdido, nem tinha vestido a roupa. E este mota já tinha comido uma terrina de sopa. E o mota já tinha comido uma terrina de sopa. O Arthur também se mete no tema da desgarrada. Thank you.
palmas para os cozinheiros da Pupuba Ribeirinha, palmas para os cozinheiros da Pupuba Ribeirinha. Os cozinheiros idolatras aqui em cima do subalto. Se os cozinheiros idolatras aqui em cima do subalto, parabéns para as quatro alcatras que subiram hoje para o palco. Parabéns pelas quatro alcatras que subiram para cima do palco. E é o primeiro canto para terminar a cantoria, e a última que canto para terminar neste dia, peço que o Espírito Santo fique em vossa companhia, peço que o Espírito Santo fique em vossa companhia. Gostei a ser